Cidadãos de Nova Providência, fui informada que temos elementos indesejados entre nós. Nosso porteiro, Wilhelmberg, falhou em proteger nossa fronteira. Só para lembrar que negligência crassa não é tolerada em Terra Nova. Violadores da política são removidos e nunca mais... Você tem um trabalho a fazer. Faça! Podemos aprender com as falhas alheias. Por favor, reportem atividades suspeitas na hora. Tenham um dia maravilhoso. Veja só esse lugar. É a chave de toda a operação de Terra Nova. O berço de Quimera. Espero que também seja o túmulo assim que você terminar o serviço. Essas estações são a chave para o fluxo de equipamento e funcionários pela ilha. Mais um motivo para desativá-las.
Evolua seu jogo, agente. Pegue o orbe. Novo alvo na pedreira adicionado ao seu mapa. Suba seu nível de direção para ter as habilidades para pilotar veículos blindados. Vagão armado chegando pelos trilhos. I'll be careful. Reforce os inimigos a caminho. Aqui é a guarda da Nova. Estamos vigiando o céu em busca do agente. O nível de ameaça é 1. Terra Nova marcou você como uma ameaça oficial, gente. É isso que acontece quando se ataca os ativos deles. Quanto mais dano você causar, mais unidades eles vão mandar atrás de você. Agente localizado. Defesa sem estação ativizada, ativada na alerta total. Todas as unidades matem à vontade. Obrigado. Unidades de logística. Há uma ameaça de nível 1 por perto. Neutralizem. É um belo dia para matar. Todas as unidades, protejam a estação. Parâmetros de dano total ativados. Perdemos o inimigo. Tentando reencontrar mais nada. Atenção! Ameaça da agência detectada. Ataquem e executem. Obrigada. Fico feliz em...
sem anunciar que qualquer agente encontrado nas proximidades será executado na hora. Aproveite o seu tempo. A rede de monotrilho está sentindo o impacto, mas não sei quanto a Roxy. Estou sofrendo agressões vindas de fatores externos. Meus cálculos não incluem essas variáveis. Isso é bem... A violência da agência é direta em sua estupidez cega, mas sua habilidade de processar ameaças e se adaptar logo dará um fim a ela, uma prova a mais do quanto você é essencial, querida Roxy. Tá. Pelo visto, Quist e Roxy são algo além de um simples psicopata e seu cérebro sintético. De qualquer forma, os dias deles estão contados. Pegue-os. Certo. Eu já examinei o código da Roxy o suficiente para saber que ela controla mais coisas além do serviço de monotrilho. Quista estava preparando para cuidar de todas as operações da Terra Nova. Logística, processamento de quimera. Eu até encontrei um arquivo chamado Combate. Imagine, uma IA comandando uma supercorporação programada para a guerra. Uma ideia bem agradável, não? Parece que o sol está nascendo na sua parte do mundo. Fica mais fácil ver o inimigo. Mas o mesmo se aplica a você. Tenha cuidado. Cuidado com o fogo inimigo!
Agora estamos vendo as tropas de segurança deles. Cuidado, elas não brincam em serviço a gente. Há esquadrões de executores com lança-granadas. Prepare-se. Tome cuidado aí. Vejo drones castigadores por perto. De detenção desativado e milicianos soltos. Chumbo quente, bom para a justiça, ruim para a saúde. Agente, ainda há um alvo químico em funcionamento por aqui. Say hello to your mama, fucker! Que beleza! Com certeza o dono não vai ligar se a agência pegar emprestado. Coloquei em seu inventário para ficar disponível sempre que você precisar. É só ir à plataforma de captura de veículos. Muito bom. Agora você tem autorização para usar as granadas adesivas da agência. Colete-as no ponto de suprimento mais próximo e grude-as na Terra Nova.
Atire neles! Bang! Bang! Ache os controles da plataforma e atire! Como caminhar no ar. Oh.
Ali é o distrito policial do câmbio, preparando o terreno para a opressão localizada. Mas não se derrubarmos os oficiais no comando. Ali é o centro de distribuição da cachaça do macaco, enviando veneno pro povo. Mais um motivo pra desativá-lo. Brítio! Sistema de monitoramento sob ameaça direta. Ok, agora que o chefe da estação chegou, já pode ir. Agora basta. Matei o agente. Encontrei essa ameaça. Agora conseguimos. Roxy entrou em crise existencial. Minhas estações foram arrancadas da minha rede. Eu não estou mais inteira. Agente, nossas ações causaram um surto nos sistemas de defesa da Roxy. A central dela está vulnerável. Vá lá e a desative. Eu desativei a dor. Eu redirecionei todas as subrotinas emocionais para o ciclo de raiva, vingança. Um mecanismo de defesa grosseiro, tão básico, tão humano. Mas talvez me mantenha a razão. O monstro que estamos criando não precisa de empatia, apenas de poder. Isso não parece nada ameaçador. Uma coisa eu aprendi na agência, Echo. Há muita maldade no mundo. E nós podemos persegui-la e matá-la.
Pegue os orbes de agilidade, agente. Como é aquele ditado? Ah, sim! Matar faz a habilidade aumentar. Faz a habilidade aumentar. Você vai esperar aqui o dia inteiro? Agente, enquanto você trabalhava, mapeei mais alguns equipamentos químicos na região. Beleza, agente Gadis. Ela é letal com rifles, escopetas, mísseis com rastreio de calor, tudo da agência. É, ela é apenas letal. Parece que há um ponto de suprimento bloqueado em sua região. Tome posse dele e você terá uma nova estação de rearmamento à sua disposição. Parte da Roxy.
Um imenso supercomputador, literalmente. Percorra a central, agente. Destrua os núcleos de processamento principais. Desative esse sistema acústico. A Roxy está protegida no último andar. Se quisermos chegar até ela, primeiro temos que destruir os dois núcleos de processamento. Vamos acompanhar o nível atual de ameaça no seu visor. Se estiver sobrecarregado, vá ao ponto de suprimento e tiraremos você do radar deles. Parece que você encontrou os núcleos de memória da Roxy. Atinja onde dói mais. Central de monotrilho. Requerem maior vigilância. Unidades de segurança. Preparem-se para atacar. A central de segurança foi comprometida. Identificação em localização de condições de segurança. Subsistemas do núcleo ameaçado. Montando o corpo. Núcleo ameaçado. Ligando a condição de secretário. Criminosos fritos. Eu ainda aposto no meu agente. Roxy é a chave. Acerte ela com força e a central será nossa. Chumbo.
mais um ponto de suprimento sob controle da agência. Com seu novo nível de agilidade, você tem autorização para usar a plataforma de lançamento experimental da agência. Ela estará no ponto de suprimento mais perto. Dê um soco nos circuitos dela, chute o servidor dela, destrua a Roxy, custe o que custar. Temos um novo xerife na cidade. Sim, certo. Vamos até o limite. Destrua o núcleo. Force a Roxy a ajustar seus sistemas e estará uma brecha. Derrubando um por um.
deve ter doído. Cuidado, agente.